Oi, gente! Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer uma fofura em crochê, que é esse cestinho. Esse cestinho ele faz o maior sucesso. E você pode fazer para dar de presente, você pode fazer para vender ou você pode fazer para enfeitar a sua casa. O detalhe desse cestinho é que ele não tem emenda, ó. Ele é todo uniforme, então ele fica bonito em qualquer posição. É um cestinho muito fácil de fazer e você só precisa prestar atenção a alguns poucos detalhes. Se você já sabe fazer crochê, vai ser muito fácil você acompanhar essa aula. E se você não sabe fazer crochê, você não sabe nem como pegar na agulha, você precisa assistir antes esse vídeo que tá aí embaixo, uma aulazinha básica iniciando ao crochê, onde vai te ensinar os pontos básicos, vai te ensinar como pegar na agulha, vai te ensinar como puxar a linha. E aí, depois que você assistir esse vídeo, você faz esse cestinho com certeza. Vamos lá, o que você vai precisar é de um fio de malha e de uma agulha de crochê e vamos começar porque é muito fácil. Para fazer esse ponto, a gente vai começar com um nó mágico, que é você passa aqui, ó, a linha por cima, dá a volta nos seus dedos, vem e passa por cima dela, faz uma cruzinha aqui em cima, ó. Aí você vem por baixo dessa primeiro. E puxa e faz o início de uma correntinha. Pronto, aí aqui é só você puxar, fazer uma correntinha, duas correntinhas. A gente vai fazer essa aqui considera um ponto alto e a gente vai fazer mais 15 pontos altos dentro desse lacinho mágico. Então, ó, você vai dar uma volta na agulha e vai fazer 15. Dois, três, são 15 pontos altos dentro desse círculo. Para quem nunca trabalhou com ele, você pode, ó, você segura aqui nas duas pontas e segura aqui com o resto para você poder ter um apoio, ó. Aí vamos fazer 15, que com esses dois primeiros aqui vai dar um total de 16. Vamos fazer e eu já volto com todos prontos. E aqui nós fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Falta 1, 16. Pontos altos. Aí você vai puxar até o limite que você não conseguir puxar mais. Existem fios de malha que são mais fininhos, que o furinho dele fica bem pequenininho. Quanto mais grosso o fio, maiorzinho o buraco, tá? Aqui nós já fizemos os 16, então a gente vai fechar com um ponto baixíssimo. Esse acabamento aqui tem gente que faz por último. Eu gosto de, na hora que tô fazendo, já esconder esse acabamento. Então, eu vou pegar aqui. Vou passar esse fio junto e vou fechar com um ponto baixíssimo. O fio, ó, já ficou aqui em cima. E agora, eu vou fazer 31 pontos altos aqui dentro. Porque para esse ponto, essa carreira precisa ser número ímpar. Isso quer dizer que se eu tenho 16, a cada argolinha eu vou fazer dois pontos altos. E eu já vou escondendo esse fio aqui enquanto faço. Então, eu levanto duas correntinhas, venho aqui, faço outro ponto alto dentro do mesmo lugar e prendendo o fio, ó. Já vou prendendo esse fio.
Aí, eu vou para a próxima correntinha, faço mais de dois pontos altos, sempre prendendo o fio inicial. Vou para o próximo, faço mais dois pontos altos. Dois pontos altos em cada correntinha e já prendendo isso aqui. E aí, eu vou para o próximo, faço mais um ponto alto. E aqui, eu já posso cortar, porque já tem um espaçozinho bom que ele andou. E eu gosto sempre de cortar ele entre os dois pontos altos dentro da mesma argolinha. Aí, olha, eu vou e faço mais um dentro da mesma. Aí, vou pro próximo. Mais um ponto alto. E assim eu faço até chegar lá no final, onde eu vou contar se tem 31 pontos altos aqui, que é o que a gente precisa para dar o formato do cestinho. Aqui a gente fez 31 ponto alto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Quando a gente fechou o 31, a gente vem aqui e fecha com outro ponto baixo. Pronto. Nós temos 16 na primeira, 31 na segunda. Nessa aqui, nessa próxima carreira, a gente vai fazer ela toda de ponto baixo, 31 ponto baixo. Só que ao invés de você pegar na argolinha assim, você vai pegar na argolinha de dentro e vai fazer um ponto baixo. Na argolinha de dentro e vai fazer outro ponto baixo. Na argolinha de dentro, vai fazer outro ponto baixo. Uma coisa importante, quando a gente tá fazendo o cestinho, por causa do fio de malha, a depender da espessura dele, ele tem uma tendência a dar uma emborcadinha, mas não tem problema. Depois que você começar a dar o formato dele, ele fica bem bonitinho, tá? Então, não precisa se preocupar. Então, ó, um ponto baixo na argolinha de dentro, totalizando um total, é certo? Sendo um total de 31 pontos baixos. E olha, ele já vai fazendo o formatinho da altura do, para dar a altura do cesto. E a gente coloca por dentro para fazer esse frisozinho aqui, que fica muito bonitinho no acabamento, ó. Então, vamos lá. Fazer 31 pontos baixos em volta do cestinho. Pronto, fiz 31 pontos baixos dentro da correntinha dessa fileira. E quando chegar aqui, ó, lembrem que quando a gente fez esse, a gente fechou com um ponto baixíssimo. Aqui a gente não vai fechar, ó. A gente chegou no final, a gente não vai fechar. A gente vai continuar. Então, na primeira correntinha desse ponto baixo que você começou, você vai fazer mais outro ponto baixo. Ponto baixo, não é ponto baixíssimo, certo? E aqui, vocês vão prestar atenção que a gente vai ter um buraquinho aqui junto desse frisozinho que a gente deixou, ó. Tem um buraquinho aqui, um buraquinho aqui, um buraquinho aqui, um buraquinho aqui. São esses buraquinhos que você vai se basear para fazer o próximo ponto. Então, você fez o primeiro ponto baixo, que corresponde a esse primeiro buraquinho. Ao primeiro buraquinho. Aí, você vai chegar no segundo buraquinho, você vai enfiar lá e vai puxar aqui por cima. Traz o
a malha até que ele fique no mesmo nível desse primeiro ponto e fecha com um ponto baixo. Aí, aqui no próximo buraquinho, você não pega aqui, você vai pegar na correntinha, aqui, ó. Aí, você faz outro ponto baixo. No próximo buraquinho, você pega no buraquinho, ó. Você não pega na correntinha lá em cima. Leva até a altura e faz outro ponto baixo. E aí, vem no próximo, um ponto baixo na correntinha. No próximo, um ponto baixo no buraquinho lá embaixo. Que é isso que vai fazer aquele ponto fantasia bem bonitinho. Então, ó. Vocês têm que prestar bem atenção que esses buraquinhos aqui é que define o ponto. Porque se você fosse basear por aqui, você vai atrapalhar. Porque às vezes você faz aqui, aperta mais o ponto, quer pegar no mesmo buraco. Então, você vai, ó. Pegou aqui embaixo, no próximo, pega em cima. No próximo, pega embaixo. No próximo, pega em cima. No próximo, pega embaixo. E você, quando chegar lá no final, ele vai dar certinho para você dar continuidade a essa fileira. Vamos fazer ela todinha aqui. Sempre olhando que são esses buraquinhos de baixo que você vai escolher aonde vai pegar o ponto. Aqui você completou a primeira fileira. Esse pontinho mais enviesado, ele vai definir o início da sua fileira. Mas a partir daqui, você vai começar a fazer ele todo no ponto circular. Você não vai ter... Você vê que deu certinho? Um alto, um baixo, um alto, quer dizer, não é alto, é um ponto baixo. Não sei como é o nome desse ponto baixo. Eu chamo ponto baixo duplo, porque eu pego em dois, tá? E aí, a partir daqui, você vai fazer sempre de forma circular e a gente vai fazer 8 fileiras. Você vai saber quando você fez 8 fileiras, porque você vai se basear por aqui. Quando você chegar aqui, lá na última, você vai contar e você vai saber a hora certa de parar. Então, ó, pega nesse... Agora, você vai pegar nesse primeiro junto do grande e depois aqui dentro, ó. Entre esse e esse, você vai pegar o ponto que eu chamo de ponto baixo duplo. Vamos descobrir o nome desse ponto. Aí, eu pego aqui, faço um ponto baixo. Aí, entre esses dois, eu faço o duplo. Aí, aqui, eu faço o baixo. E entre esses dois, eu faço o duplo. Tem que ter muito cuidado quando você faz esse duplo, porque o fio, ele tende a puxar pra cá. E aí, pode ser que você queira colocar o próximo aqui. Se você olhar esse aqui, corresponde a esse. Então, vai dar erro. O ponto baixo é sempre em cima desse aqui, ó. Um pouquinho de lado, na verdade, ó. Certo? Presta bem atenção nisso, porque o ponto, a malha, ela tende a puxar e você pode se atrapalhar nesse ponto aqui, ó. Por exemplo, puxou aqui, aí você pode querer fazer aqui. E não é aqui, porque aqui é o mesmo lugar que você já enfiou. É aqui, junto desse, ó. No primeiro que vocês fizerem, vocês talvez tenham mais dificuldade de achar esse lugar certo. Mas, a partir do segundo, vocês vão ver como é rapidão. Quando eu fiz o meu primeiro cestinho desse, eu errei várias vezes aqui. Ficava meio confusa.
Mas à medida que a gente vai fazendo, já sabe o lugar certo de fazer. E agora eu vou fazer as 8 fileiras e já já volto junto com vocês para a gente continuar. Eu cheguei aqui na 7ª carreira, olhem, sem emenda nenhuma, tá vendo? Mas eu sempre me baseio por esse pontinho que ele vai ficar um pouquinho torto aqui no início. Esse ponto é a base para você saber quando você começa e quando você termina. Então, aqui eu tenho eu conto sempre pelo grande. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, aqui eu tenho 7 carreiras. Então, agora eu vou fazer a 8ª carreira e quando eu chegar aqui, eu volto para mostrar para vocês. Chegamos aqui no final e aqui, ó. E se você contar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se você contar aqui, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, aqui eu fiz uma a mais. Então, a gente tira. Pronto. A partir daqui, quando a gente faz 8, eu vou dar um aumentozinho, uma correntinha de aumento, para eu saber aqui onde eu comecei, e vou fazer ponto baixo em toda a volta. Então, eu vou fazer um ponto baixo em cada correntinha dessa. Ó. Aqui agora eu não pego mais em cima e embaixo, eu pego sempre na correntinha, ó. Sempre na correntinha. Ó. Então, vamos lá, fazer toda a volta de ponto baixo, toda a volta de ponto baixo. Chegamos aqui no final, aqui foi onde a gente começou, que a gente fez aquele primeiro ponto. Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai cortar a linha, o fio de malha. Vamos cortar e vamos fazer o acabamento para ficar bem bonitinho aqui, ó. Então, você vai pegar essa linha e você vai colocar dentro desse aqui, ó. Pula esse e vem para esse. Aí, você faz isso, ó. Enfia a agulha aqui, puxa para cá. Porque aí, você fecha com os dois pontos iguais. Puxou para cá, você vai virar um pouquinho o cesto, você vai prender esse fio de malha para esconder ele. Aí, você vai puxando, ó, quando você coloca aqui a agulha, desse lado ela nem aparece, porque o fio é para ele ficar escondido aqui do lado de dentro, ó. Aí, você vai escondendo ele até você achar que ele já tá bem seguro. Aqui. Aqui. E vamos escondendo ele. Quando você já andou com ele um bom tempo, você dá uma esticadinha nele e corta. Pronto, ele vai ficar escondido aqui. Aí, agora, a gente vai fazer a finalização, aquela finalização que a gente faz com fio de outra cor, para ficar bem bonitinho o acabamento. Então, vamos lá. Para fazer esse acabamento, eu sempre gosto de usar um fio de outra cor. Então, vamos ver como é que a gente fez. Aqui foi onde a gente finalizou, fica a marquinha, tá vendo, da finalização. Então, a gente vai colocar a frente do cestinho do lado oposto. A gente vai colocar a frente do cestinho aqui.
Aí você vai nessa correntinha, puxa o fio para frente. Puxa a ponta dele para frente, ó. Deixa a ponta aqui. Vai na próxima correntinha, pega o fio e faz uma correntinha, ó. Fez uma correntinha aqui. Vai na próxima e puxa aqui. Aí aqui, ao invés de você fazer um ponto baixo, você vai fazer um ponto baixíssimo, que você passa o ponto dentro dele mesmo. Pronto. Aí vai no próximo, puxa e passa dentro dele mesmo. Vai no próximo, puxa e passa dentro dele. Faz um ponto baixíssimo em cada correntinha que você fez no final. Olha como vai ficando bacana o acabamento, tá? Então vamos lá, vamos dar a volta aqui. Quando chegar aqui, eu ensino como arrematar. Quando você chegar aqui naquela emendinha que a gente fez no final, pra ela ficar bem acabada, você pula ela aqui e vem pro próximo, ó. Vem para o próximo, puxa. Porque aí, ó, ela fica bem escondidinha e aquela emenda não vai aparecer. Chegou aqui no fundo, no final. Aí, olha, tem a fita que você passou e começa o ponto. E aqui você terminou um ponto antes. Então, você vai cortar a malha. Aí, você, ó, cortou. Puxa a malha toda pra fora, tá? Coloca a agulha no lugar onde você passou a primeira fita. Passa aqui pra dentro. Aí você vai ficar com um fio pra dentro e um pra fora. Aí você vem aqui nessa partezinha onde você começou e puxa o fio de dentro pra fora também, ó. Pronto. Aí você trouxe os dois fios pra cá. Aí aqui você dá um lacinho. Eu sou péssima de laço. Vamos ver se eu consigo fazer de primeiro um laço decente. Até que ficou mais ou menos. Mas na verdade o bom é quando as duas fitinhas ficam pra baixo. Aí. Pronto. Aí você faz um lacinho. E você tá com o cestinho pronto, ó. Sem emenda, bem feitinho. E lembrando um detalhe, o que vai definir o tamanho é a espessura do fio de malha. Esse fio de malha, ele é mais fino, ele fez um cestinho bem menor do que esse, tá? É a mesma receita, mas com fios de espessuras diferentes. Então é isso, espero que vocês tenham gostado da aula, espero que vocês tenham conseguido fazer. Quem fez, por favor, publica aí na sua rede social e marca hashtag criatividade sem roteiro. É, como eu falei, o que define o tamanho do cesto é o tipo de fio de malha. Esse fio de malha aqui, ele é da Círculo, e esse fio de malha aqui, ele é da Euroroma. Os fios de malha, ele às vezes eles vêm numa espessura e de repente eles afinam. O que eu constatei é que no fio de malha da Círculo isso acontece com bem menos frequência. Esse aqui da Euroroma, eles têm muita diferença de fio. Então, às vezes você está trabalhando com fio bem grossão, aí pega um bom pedaço do fio bem fininho. Aqui dá para ver, ó. Esse aqui eu peguei um trecho bom de fio fininho. Então, você que vai escolher qual é o fio de malha que você mais vai gostar de trabalhar, tá? É, alguns são mais macios e mais flexíveis, outros são mais duros, mas com o tempo você vai aprendendo. E fica muito lindinho. Espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida que vocês tiverem com relação ao ponto, com relação onde colocar, onde não colocar, tem um formulário aí embaixo. Entre em contato que eu terei o maior prazer em ajudar. Tá bom? Um beijo para vocês e tchau.